Obrigado, Gazela, pela apresentação. Eu me sinto em casa, me sinto fora do Instituto. Eu fiz físico-química, mestrado em físico-química, mas fiz graduação em engenharia química e fiz físico-química 1, 2, fiz a 3, embora não contasse para nada para mim, e tentei fazer a 4, mas só que o Zamit se aposentou e não quis dar mais a 4, terminou que eu não fiz também a 4. Fui aluno do Horácio Macedo, tive o prazer de ser aluno do Horácio Macedo em mestrado em físico-química. Então me sinto da casa, com certeza. Certamente minha parte termodinâmica tem um vício do Horácio todo, né, porque não tem jeito, né? O Horácio era muito bom professor e certamente tudo de bom não aprendi em tudo, mas de ruim eu aprendi tudo, tá certo? A parte a ideia aqui é não fazer um troço em físico-química, a ideia é dar uma visão geral. Então, eu escolhi falar sobre múltiplas escalas em química, mas químicos estão mais acostumados com múltiplas escalas. Mas esse é um problema de engenharia química também hoje. A engenharia química está mudando, mudou já e está mudando. Antigamente, os problemas envolvidos em engenharia química eram projetar colunas, projetar reatores, projetar separadores, de um modo geral, e a gente estava preocupado com propriedades macroscópicas só. Eu acredito piamente que a gente está mudando completamente, e as perguntas atuais são envolvidas com relações entre estrutura e propriedade. E a gente precisa de quântica, a gente precisa de físico-química, estatística, a gente precisa de múltiplas escalas para ir até reatores e depois ir até unidades industriais. Então, a preocupação de engenharia química hoje é tráfego com múltiplas escalas. E isso é um problema de modelagem. Então, eu queria trazer algumas discussões aqui. E eu escolhi 5 exemplos. Eu não sei se eu tenho tempo de falar 5 exemplos, eu não sei quanto tempo eu tenho, então eu trouxe 5, mas se eu achar que está muito longo, eu vou cortar alguns e tentar adequar ao tempo. Quanto tempo eu tenho? Tem uma sala de 3 da tarde. Não, não, pelo amor de Deus, não. Eu sei que ninguém aguenta esse seminário todo. Então, quando a gente fala em múltiplas escalas, a gente está falando, às vezes, em escalas atômicas, escalas nanoescalas, microescalas e escalas tamanho de uma formiga, mas também está bem maior do que essa escala aqui, tem escalas industriais aqui para cima, certo? Então, hoje eu acho que a engenharia química trata de múltiplas escalas e a química já há muito tempo faz isso, mas para a engenharia química não é tão óbvio como integrar essas escalas. Quando a gente fala em escala... desculpe a apresentação, boa parte está em inglês, eu misturei inglês e português, enfim. Desculpe por isso, mas... quando a gente fala em escala, existe uma correlação grande entre tamanho e tempo. Então, a gente tem modelos quânticos ou... contas e que o movimento do elétron é importante, a gente tem a campo de forças mais atomísticas ou coarse grains, que junta átomos e átomos para ter aproximação em outro nível de tamanho, ou toda uma molécula é dita como uma partícula e tem elementos finitos de um reator químico ou de uma coluna de absorção. E ainda tem outra escala que na química não existe, que é a escala industrial. Certo? Na química não existe? Não, mentira, existe. Mas assim, a preocupação maior normalmente fica com os engenheiros químicos dessa outra escala. Quando a gente fala em modelagem, então a gente pode falar em modelagem mais a nível do elétron. Como é que a gente integra a nível do elétron com, por exemplo, se eu quero transferência de elétron, com um troço mais atomístico, existem técnicas de integração conhecidas, tipo Caparinello, por exemplo, que consegue integrar essas duas escalas.
Mas quando eu falo em escala, é que o movimento do elétrico é importante, mas eu estou querendo descrever o reator, isso não é nada claro. Tem várias escalas aqui dentro. Né? E a gente precisa desenvolver métodos que integrem escalas. Quando a gente fala em coloides, coloides é, claramente é um problema de escala. Por que coloides é complicado de escrever? Porque a gente trata naturalmente de múltiplas escalas. E aí quando eu falo em coloides, por exemplo, eu vou de 1 nanômetro a 1000 nanômetros, por exemplo. Que distância é essa? Isso não é tão claro assim, certo? Então eu trouxe uma imagem para ver se fica mais claro quão difícil é tratar essas escalas, mesmo quando eu falo de 1 para 1000. Né? E eu estou no pequeno intervalo, então, do problema que eu coloquei inicialmente, que é atômico para uma unidade industrial. Eu trouxe aqui algumas imagens de corpos celestes. Então, vamos pensar a Terra como referência. Vou colocar a Terra como referência, que Plutão é bem menor, mas vou colocar a Terra como referência. E quando eu penso em Júpiter, por exemplo, Júpiter é 11 vezes só maior do que a Terra. Mas a Terra está aqui, ó. Júpiter desse tamanho. Né? Só 10 vezes. Mas quando a gente fala em 100 vezes, o Sol é 100 vezes a Terra. Aqui está o Sol, aqui está a Terra. É um ponto quase em relação ao Sol. Então ele vai enxergar o Sol, se ele estiver próximo à superfície, como uma superfície plana, não como uma superfície curva. Né? E depende do fenômeno, ele vai enxergar curva ou plano, depende do que você está falando de fenômeno, que escala o fenômeno tem. Né? Quando a gente fala em 1000 vezes, olha só, quando eu falo aqui, na verdade tem mais de 2000 vezes, né? O próximo exemplo que eu consegui pegar. Mas olha só, o Sol, né? E a Terra já sumiu daqui há muito tempo. Certo? Não é nem um pixel aqui. Ou ainda é um. Júpiter é um pixel aqui. Tá certo? Então, e essa é a escala de tamanho que a gente está falando. E correspondente existe uma escala de tempo dos fenômenos acontecendo. Certo? Então é claro que é complicado integrar escalas. Certo? E a gente tem alguns fenômenos muito curiosos quando a gente tem fenômenos em diferentes escalas, né? E alguns fluidos complexos que têm características em diferentes escalas. Então eu queria mostrar só algumas coisas da internet que eu peguei, só para ajudar aqui a explicação. Vou tentar mostrar aqui, peraí. Aqui, estava escondidinho aqui. Isso aqui é um experimento que está um pouquinho deformado, mas enfim, eu vou explicar um pouco. Espero que ele ande. Burro. Dá para enxergar mais ou menos, né? Ele vai colocar três cores aí e a ideia é misturar essas cores. Certo? Está um pouquinho mais lento do que eu gostaria, eu queria apressar isso aqui. Mas ele está. Não tem jeito. Eu tinha baixado já tudo para aumentar, para acelerar, mas enfim. Felizmente. Eu vou deixar ele baixando aí, vou já puxar o outro, tá certo? E a gente vai falando. A ideia aqui é um exemplo de misturar três cores. E ele mistura de tal forma que ele matou praticamente a difusão. Então, difusão e convecção estão em escalas diferentes de tamanho. Certo? Vamos ver o que acontece, né, quando eu mato um fenômeno em relação ao outro. Tá certo? Depois eu digo como ele fez isso. Esse aqui quero mostrar por enquanto. Isso aqui é. Todos vocês já viram a piscina do Gugu. Lembra da piscina do Gugu?
que era você pegar maisena e colocar em água. Isso é um fluido não newtoniano, né? E esse fluido não newtoniano, se você aumentar a tensão cisalhante, você aumenta a viscosidade. Então, se você correr na piscina, você não afunda. Se você andar, você afunda. Certo? Mas, digamos, isso aí eu não quero fazer. Essa piscina do Gugu já foi feita e tal. Ah, esse vídeo mostra outros fenômenos. É um fluido não newtoniano. Se você fizer frequência, se você botar numa balança com vibração, ela mostra padrões bem característicos de vibração. E tem transição de fase de comportamento dinâmico. Agora, mais curioso ainda, se você fizer um buraco nesse fluido, esse buraco permanece do tamanho da onda característica. E ele não ele tá mudando de tamanho porque ele está mudando a frequência. Certo? E mais, se você fizer mais de um buraco, ele não aqualece. Ele é feito uma partícula que se atrai e se repele. Se atrai feito dos partículas de Van der Waals e se repele com repulsão. Então, olha lá, duas partículas, né, como se fossem dois buracos, um fluido, dá para fechar. Né? Mas ele tem um tamanho característico tão estável que ele se atrai e se repele. Como duas partículas, que diabo é isso? Né? Isso é feito não linear e isso é característico de algumas escalas. Ele também forma um fingers, ele vai crescendo, se aumentar a vibração, ele vai crescendo, vai... Como é que eu descrevo isso? Né? Isso não é nada trivial descrever esse fluido. Né? Esse outro, coloquei por aqui, não foi? Que espero mostrar. Putz, vai começar tudo de novo. Vamos ver se ele vai rápido. Olha só, vai colocar as cores, certo? No caso aqui. Não é Fluminense, mas é quase. Mas sou náutico, na verdade. E aí ele vai misturar essas cores. Certo? Então, são cilindros concêntricos, que tem um fluido. Ele colocou pigmentos dissolvidos no mesmo fluido. E misturou. A pergunta é, ele misturou em que escala? Em que escala de tamanho ele está misturado? Então ele vai fazer um movimento inverso. Será que ele vai desmisturar? É estranho, né? Pensar assim. Você já viu alguma coisa ser desmisturada na sua vida prática? É difícil pensar, porque sempre você tem um fenômeno de fusão associado, né? E ele está voltando já, né? Então ele está fazendo o mesmo movimento de volta. E a pergunta é, será que ele estava misturado mesmo? Estava em uma certa escala, mas não em qualquer escala. Certo? Ele não estava na escala tamanho do pigmento. Tanto é que ele volta quase completamente ao estado inicial. Está claro isso ou não está? Então, o que ele fez? Ele praticamente matou a viscosidade. Matou a difusão. Ele pegou um fluido muito viscoso, e aí a gente sabe que a equação, tanto de Einstein quanto a equação experimental, a gente sabe que a viscosidade é inversamente proporcional à difusão em líquidos. Então, se um troço muito viscoso, a difusão vai para zero. Certo? Então, praticamente, e ele fez um movimento laminar ali, então ele está dobrando o fluido com cuidado. E desdobrou o fluido, certo? Com esse movimento. Está claro? Então, fenômenos em escalas diferentes é importante para a gente entender alguns sistemas. Né? Não sei se ficou claro esse vídeo para vocês, espero que tenha ficado.
Tem um experimento muito fácil de fazer, certamente vocês já fizeram em algum momento da vida, que é efeito Marangoni. Efeito Marangoni é feito na interface. Se você colocar um fluido tensoativo na interface, você pode ter alguns fenômenos dinâmicos na interface. Por exemplo, ela colocou pimenta aí na água, botou o dedo, não aconteceu nada. Certo? Ela vai molhar, pingar um pouquinho de detergente no dedo. E a pergunta é, o que acontece quando ela coloca dentro d'água? Certo? Cadê minha filha? Coloque. Só de maldade com a gente, né? Mudou a escala de tempo. Eu não vou ficar esperando esse danado fazer. Mas a gente vai ver que existe uma repulsão muito, muito rápida das partículas de pimenta. Mas não precisa ser pimenta, pode ser qualquer coisa em relação ao dedo, certo? Ou seja, quando você colocou um pouquinho de detergente na superfície, teve um movimento chamado efeito Marangoni muito, muito rápido, né? Esse efeito Marangoni aqui não está baixando direito, vou pegar o outro. Esse aqui é mais bonitinho, talvez, mostrando também, só que agora o tensoativo ele é volátil. Então, olha só, ele pingou o tensoativo e olha a dinâmica sobre as partículas. Uma dinâmica que você não espera de jeito nenhum. Tá bom, chega. Olha só, tem um pequeno movimento de vaporização do tensoativo, então ele vai começar a ter uns movimentos muito rápidos sobre as partículas que absolutamente não são triviais. Certo? Olha um fluxo que está tendo ali no meio, percebeu? Né? Parou porque acabou o volátil, tem que colocar mais ali para poder ter. Certo? Então são efeitos, fenômenos não lineares. A pimenta está aqui ainda, não vai baixar agora. Tem um outro aqui que eu queria mostrar para vocês. Esse é um fluido também muito curioso. É um ferro magnético. É um fluido, não parece não, mas é um fluido. Que está sendo aplicado um campo magnético próximo a ele. Certo? Então ele forma um padrão de comportamento, de estrutura, muito estranho, né? Não triviais. Que depende do campo aplicado. Certo? Existe uma patente da Petrobras com um químico famoso da USP, o Thomas, que mexe com nanopartículas, não está vindo na cabeça. Hã? Toma, mas qual é o primeiro nome dele? Henrique Toma. É uma patente que a ideia é que com o espalhamento de óleo você joga esse fluido e depois com um campo. Esse fluido se mistura ao óleo e aí você depois aplicaria um campo e fazer o movimento desse fluido para onde você quisesse, certo? E depois ele já tem tecnologia de separar esse fluido do óleo, enfim, aí teria então um fluido não trivial que você mexe com ele com campo externo, ok? Então esse fluido é muito estranho, claro, né? Aqui é um pedaço do campo que está sendo aplicado, ele pula para lá, vai. Ele é sensível a ondas de choque, então ele bate assim, o fluido se mexe. É muito estranho esse fluido. Né? Então, são fenômenos não triviais, né? Que têm escalas diferentes. Né? Tem mais de uma escala acontecendo ali. Certo? Olha só, isso é fluido, se preze. O cara está filmando ali, né? Está vendo a unidade do sistema? Ele vai bater palma e vai ser o fluido é sensível a essa onda de choque. Está vendo?
Deu para notar? Não dá para escutar aqui a palma, ele está com movimento de palmas. Enfim, são alguns exemplos que eu queria mostrar para vocês que os fenômenos. Pimenta ainda está aqui. Que os fenômenos não são triviais. São curiosos, mas não triviais. Coloides tem alguns fenômenos assim não triviais. Coloides normalmente não são newtonianos. E a gente está. É o dia a dia da gente, certo? Então, desde a praia até comer alguma coisa, você come coloide. Industrialmente, eu queria tirar um exemplo industrial, meu lado de engenheiro químico, tá certo? Que é assim, qualquer produção de óleo, ou boa parte das produções de óleo, são exemplos de plataformas que obedecem mais ou menos esquema inicial simplificado desse tipo, que você produz o óleo. Esse óleo vem com areia, gás, água e óleo. Você passa, tem um pré-aquecimento, passa num separador trifásico, um flash, e você tem uma parte que tira areia daqui, que eu não coloquei, mas tem, você produz gás e produz duas correntes. Mas na verdade, você produz duas emulsões. Uma emulsão de óleo em água, e outra emulsão de água em óleo. A quantidade de água no óleo não é pequena. Pode chegar a 20%, 15%. É muita água. E você não pode transportar isso para a terra dessa forma. Primeiro que a viscosidade explode com essa quantidade de água. Então é muito viscoso, o fluido fica muito viscoso. Então você vai gastar energia enorme de bombeamento desnecessariamente. E tem outros problemas, pode formação de hidratos, não sei o que. Então você tem que tirar essa água necessariamente. E você também não pode jogar esse óleo no mar, que a FEMA não deixa, certo? Uma certa quantidade de óleo que você joga, até os peixes não vão reclamar tanto assim, mas a FEMA não deixa, então tem que baixar essa quantidade de óleo. Isso aqui a gente faz por separações, centrifugação, hidrociclones em linha, e a gente separa boa parte do óleo, mas ainda fica acima da especificação ambiental. Então o que se faz é flotação, certo? E é um equipamento de flotação, é um equipamento muito ruim para a plataforma, porque é muito grande, é complicado de operar. E nessas plataformas móveis, que são barcos, né, são navios, operar essa unidade não é muito, muito agradável, certo? Muito fácil. O outro lado também tem problema, que é outra emulsão, que é uma emulsão de água em óleo. Como tratar uma emulsão, quebrar uma emulsão de água em óleo? Isso aí é feito no separador eletrostático, a gente aplica um campo elétrico, e polariza as gotinhas de água e ela atrai uma a outra e coagula, e a gente consegue separar parte dessa água, certo? A gente cai para 4% e aí transporta com isso mesmo, né? Chega em terra, a gente usa o mesmo equipamento, mas recebe um outro nome, chamado dessalgadora, certo? Dessalgar o óleo na verdade, a gente vai colocar a água de novo no óleo, diluir aquela água que ficou remanescente, que tem muito sal, e depois fazer separação eletrostática de novo, certo? Então, dessalgar é tentar tirar um pouco do sal que está dissolvido nas gotinhas de óleo, de água ainda misturadas, emulsificadas no óleo, certo? Então, a gente tem problema dos dois lados. E eu queria, eu vou ser rápido com isso, não vou ficar equacionando, mas a ideia é, se eu souber como duas partículas interagem nesse meio, a gente pode fazer um pouco de termodinâmica e calcular propriedades sobre esse sistema e tentar prever
o comportamento desses sistemas, certo? É claro que esse potencial de campo médio, de força média, tem que levar em conta pH, temperatura, tipo de partícula, no caso se fosse proteína, seria tipo de proteína, no caso aqui é óleo, quem está pensando, depende do solvente ou de agente que você coloca no sistema, tipo de sal, concentração de sal, campos externos, etc. O primeiro exemplo que que a gente vai falar é sobre como separar, tirar a água de óleo. Então eu queria só mostrar algumas coisas. Por que essa água está estabilizada? Essa água está estabilizada porque no óleo existem tensoativos naturais, tipo asfaltenos, por exemplo, ou resinas, que se estabilizam como uma película na interface e estabiliza essas duas gotinhas de água no óleo. A questão é, tem como calcular aproximadamente essa interação, eu não vou falar sobre modelo, mas tem como calcular esses potenciais de interação e a gente pode fazer diagramas de fases, de um modo geral, sobre esse sistema. Um diagrama de fase desse daqui significa dizer o seguinte, que, por exemplo, 20% de água em óleo, eu teria um sistema estável em qualquer temperatura, certo? Nesse caso aqui. E se eu tivesse 60% de água em óleo, ele, nesse caso, nessa temperatura, ele separaria em duas fases. Uma fase rica em água, praticamente água, e outra fase rica em óleo. Mais pobre em água. No caso aí, as duas são ricas em água. O que a gente faz é aplicar, vou passar isso daqui, o que a gente faz é aplicar um campo elétrico. O que a gente aplica um campo elétrico? A gente aplica um campo elétrico porque quando a gente aplica um campo, as gotinhas polarizam e se atraem. Certo? E a gente consegue prever isso, consegue descrever isso com alguma aproximação, mas a gente consegue descrever numa escala Binfield, aproximada de campo médio no tamanho do sistema. Certo? Dá para ver que as gotinhas estão se aproximando e coagulando. Não sei se dá para ver daí de trás, dá para ver isso? Então, quando a gente aplica um campo elétrico, vou passar isso aqui. Quando a gente aplica um campo elétrico na temperatura fixa, quando a gente aplica um campo elétrico, a gente muda o diagrama de fase aqui, por exemplo. Diagrama de fases, eu aumentando o campo elétrico, aqui é uma região de uma fase só, então vamos supor 20% de água no óleo, e aplicou o campo, chega nesse ponto aqui, esse sistema separa em duas fases, está certo? Então isso aqui seria o campo mínimo que eu tenho que aplicar elétrico para ter separação, quebra de emulsão. Certo? Então a gente consegue descrever mais ou menos bem esse sistema. Aqui são isso aqui é um estudo, isso aqui são dados experimentais e aqui são isso aqui é o modelo descrevendo mais ou menos os dados experimentais. Por que que a gente não aplica logo um campo enorme para quebrar logo essa emulsão? Por que que a gente não faz logo isso? Deixa de brincadeira e já aplica um campo enorme. Porque não é assim tão simples. Existe um outro fenômeno acontecendo, de curto-circuito. Se você aplicar um certo tamanho de campo, ele pode criar uma estrutura alinhada e dar um curto-circuito na unidade. Né? Esse é um outro fenômeno que está acontecendo em outro tamanho. Então não é tão assim. Fora isso, todos viram isso aqui? É? Aqui, por exemplo, foi aumentando o campo, ele criou uma corrente aqui de bolinhas que podem passar a corrente diretamente, dar um curto-circuito no sistema. Né? A gente vê esse curto-circuito acontecendo.
Outro fenômeno que acontece também muito, isso aqui é muito curioso, isso aqui eu não consigo descrever, nem conheço ninguém que consiga ainda, mas isso aqui eu tenho muita curiosidade em tentar descrever, que é, se você aumentar mesmo o campo, pega uma partícula só, a gente sabe que gotinhas pequenas são estáveis termodinamicamente, gotinhas maiores são instáveis. E se a gente aumentar muito o campo, a gente quebra essas partículas em partículas pequenas, mas a gente não quebra assim na metade. Ela faz com que ela cuspa partículas pequenas. Certo? É um fenômeno não linear, extremamente curioso. Porque ela ela polariza, está polarizando, está vendo? Começou a entrar em instabilidade, mas ela não corta assim, ela cospe partículas pequenas, né? Para preservar a carga neutra, né? Ela cospe partículas pequenas de dentro, e essas partículas são estáveis termodinamicamente, então a gente não pode fazer, simplesmente aplicar um campo assim e achar que vai resolver o problema, né? Um segundo exemplo que eu queria trazer é integrar escalas para o outro lado do sistema. A gente tem partículas de óleo e em água agora, ou é uma proteína simplificada em água, né? E a gente sabe que existe o efeito de Hofmeister, ou seja, não só a solubilidade de proteínas ou a sistema depende da concentração de sal, da força iônica do sal, mas sim depende do tipo de sal, né, chamado efeito Hofmeister. E tem vários dados experimentais mostrando isso. E tem coalescência de bolhas, diferentes sais dão diferentes estabilidades de bolha. A gente sabe disso quando vai para campo, vai água dura, não forma espuma, tá certo? Mas existe estudo sistemático publicado na Nature pelo Beren Inha, mostrando diferentes sais, o efeito que tem sobre a estabilidade de bolhas. Como descrever isso, né? Então a ideia aqui é usar a equação de Poisson-Boltzmann. A equação de Poisson-Boltzmann é mais macroscópica. Eu descrevo uma certa escala a concentração de íons pensando meio homogêneo, mas quem disse que a interface é homogênea? Então depende da escala de tamanho eu posso estar descrevendo bem, mas depende da escala de tamanho eu estou pessimamente, porque não tem estrutura da água próxima à interface, etc. Tá certo? Então dependendo da escala de tamanho eu posso estar fazendo um bom papel, dependendo da escala de tamanho eu estou, né, fazendo nada. A gente modificou a equação do Poisson-Boltzmann, tem várias modificações na literatura, mas uma possibilidade de modificar é colocando constante dielétrica dependendo da posição, e a gente pode usar a teoria de Lifshitz para calcular a interação entre um íon e uma parede, ou outras teorias para calcular de alguma forma a interação de íons e interfaces, né? Então, e com isso a gente pode calcular concentrações em volta de partículas, e com isso eu sei qual é a força que uma partícula faz sobre outra, por exemplo, né? Não vou entrar em detalhes desse tipo de coisa, mas, por exemplo, pelo menos qualitativamente, a gente descreve que aqui é uma tentativa de diagrama de fase, precipitação lisozima, pensando lisozima como se fosse uma bolinha, né? Isso é drástico, né, para um químico pensar isso, mas enfim, do lado físico-químico permite essas abstrações. Aqui a gente vê o seguinte, efeito do tipo de sal, na mesma concentração salina, mas o tipo de sal, no mesmo pH, tem comportamento de diagrama de fase completamente diferente quando se precipita a lisozima. Inclusive, se eu precipitar com NaCl, eu preciso de temperatura muito baixa para precipitar com NaCl, mas eu vou precipitar como cristal. Se eu usar
o iodeto, tem uma região que eu vou precipitar como amorfo e outra região como cristal. Então a gente consegue, pelo menos qualitativamente, descrever algumas características que a gente observa com esse modelo, ou com esse tipo de modelagem. Mas eu queria falar em escalas muito diferentes de tamanho. Então, um exemplo que eu queria falar para você é, usando ainda a equação de Poisson-Boltzmann, mas em vez de calcular isso daqui para uma teoria Minfield, eu queria calcular isso aqui por simulação molecular. Então, a simulação molecular é de um íon junto com a parede, está numa escala de tamanho completamente diferente da interação entre duas partículas macroscópicas. Certo? Então, a ideia é usar a equação de Poisson-Boltzmann para integrar escalas. Certo? Isso foi feito, a gente usou para simulação, a gente não fez a parte de simulação por enquanto, a gente está fazendo, mas enfim, a gente usou dados da literatura de interação entre íons, certos íons, e uma camada auto-organizada, sei lá como traduzir isso, self-ansam monolayer, enfim, uma parede, a gente aqui, e depois, usando esses dados, colocando a equação de Poisson-Boltzmann, a gente pode calcular interação, por exemplo, entre duas bolinhas de ar em água, na presença de sais, tá certo? É em outra escala de tamanho completamente diferente, certo? Então, isso era um exemplo de que a gente pode, talvez, integrar escalas e calcular como é que é a força entre duas bolinhas de ar na água. Tem uma escala completamente diferente. É influenciado pelo tipo de sal que está no tamanho, uma escala completamente diferente. Está clara a ideia? É. E, qualitativamente, isso concorda bem com o que a gente observa de força. Um terceiro exemplo que eu quero trazer, eu não sei se eu estou me estendendo demais, por favor, se tiver na hora a gente pode cancelar aqui, sem problema. Terceiro exemplo é um troço hiperpolêmico, que eu não quero entrar na polêmica, mas a ideia seria canais de potássio. Certo? É óbvio que existem canais de potássio. Né? Só que é surpreendente a diferença de concentração que aparece nos canais de potássio. Do lado de fora da membrana, eu tenho concentração de sódio, e do lado de dentro da membrana, completamente diferente. Mesma coisa para potássio, completamente diferente. É estranho que a gente gaste tanta ATP para fazer isso. A discussão aqui, e é isso, não, isso aí é muito para eu levantar, isso foi levantado por Barry Ninham, que é um físico-químico muito conhecido, e Barry Ninham, isso é impossível, a quantidade de energia é muito grande. Será que a físico-química não diz, tá bom, tem canal de potássio, mas é uma parte da diferença, a físico-química já dá, é uma questão só de equilíbrio, e talvez eu tenha que manter um pouquinho mais em relação à físico-química. Né? Então, o que é que a gente fez? Pegou um troço muito mais simples, que era isso aqui, um grupo da Itália, junto com Barry Ninham, que tem dados bifásico entre lipídios. Então, ele colocou um sistema lipídico e ele tem uma fase lipídica rica em lipídio e outra fase pobre em lipídio, e colocou certos sais e viu que existe uma segregação dependendo da polarizabilidade do íon. Íons mais polarizáveis vão para uma fase em relação à outra, certo? E aí a gente fez conta com pensando o seguinte, suponha que eu tenha, então já que não tem membrana, não tem potencial de membrana, então simplifica bastante, a gente pode pensar o seguinte, existe até aqui a fase lipídica, e o resto não tem lipídio nenhum, e em torno de cada lipídio desse, eu posso ter uma concentração diferente ou não de sais.
certo? Então a gente fez essa conta, pensou em células independentes e fez dois tipos de conta, uma com Poisson Boltzmann e a outra usando a densidade funcional. Densidade funcional termodinâmica não quântica, certo? Alexandre está ali. Então, funcional termodinâmica mais macroscópica. Calculou essas concentrações. Eu não vou entrar em detalhes de teoria, quem quiser depois pode conversar. Calculou, e aqui são contas mostrando que os íons mais polarizáveis preditivamente vão para uma das fases. Então, o que, que a gente acha que talvez uma parte da bomba de sódio e potássio, uma parte ajudada pela físico-química, ainda mais, por exemplo, da célula, que tem muitos íons grandes, bastante polarizáveis, dentro da célula. Célula cheia de cargas negativas, íons grandes, bastante polarizáveis, dentro da célula. Então, a gente acha que isso ajudaria ainda muito mais do que a conta que a gente fez aqui. Essas conjecturas, a gente está tentando fazer conta desse tipo de coisa, mas... O quarto exemplo seria a parte de simulação dinâmica de partículas, no caso, né? Dinâmica de partículas é um sistema dissipativo, diferentemente do que a gente faz muito aqui na química, que é dinâmica molecular, são sistemas conservativos. Dinâmica de partículas é um sistema dissipativo, um sistema que não está em equilíbrio. E a gente não sabe tratar esses sistemas de partículas. A gente raciocina partículas como fluido e está completamente errado. Tem vários fenômenos cooperativos que são completamente diferentes de fluidos. Por exemplo, pega um silo de maçãs, certo? Se você dobrar o silo de maçãs, de quanto varia a pressão no fundo do silo? Todo engenheiro químico vai dizer dobra, porque está pensando em fluido. Mas não vai mudar em nada a pressão no fundo. Você pode triplicar, quadruplicar, a pressão não se transfere um milímetro para... ou um centipoise, uma unidade de pressão para o fundo, certo? Não tem nenhuma transmissão. Toda a força vai para a parede, uma estrutura, quando a partícula é estruturada, sistema estruturado. Ou seja, se você tiver colocado maçãs no silo, você pode encher de maçã que não vai fazer suco de maçã embaixo, certo? Se a primeira camada não amassou, não já estragou a maçã, você pode encher que não vai amassar, né? Porque toda a força vai para a parede. Isso é completamente diferente quando a gente pensa em fluidos, né? E tem vários outros fenômenos, e boa parte deles são dominados chamado efeito cooperativo. E eu queria só mostrar um experimento. Eu não sei se vai ser visível assim, então vou circular para que vocês façam. A ideia era projetar aqui, mas eu vou fazer aqui e vou passar e vocês fazem vocês mesmos o experimento, tá certo? A ideia é o seguinte. Com poucas partículas, eu vou ter que liberar isso aqui, mas não tem problema porque está gravando é o outro, né? Com poucas partículas, se faz esse movimento, as partículas vão seguir o movimento da caixa. Se você aumentar a população de partículas, você vai ter o efeito cooperativo e o movimento é inverso ao movimento da caixa. Notaram ou não? Está com a cara incrédula? Olha só,
com poucas partículas, o movimento é exatamente o movimento da caixa. Certo? Se você aumentar a população, tem uma hora que ela para de andar. Tem transição de fase, a gente está acompanhando, ainda está acompanhando. Parou. Não está nem vira nem para lá nem para cá. Você já tem um ponto de transição de fase. Certo? Transição de fase no sentido dinâmico. Certo? Se você aumentar a população, ele inverte o movimento. Eu tô fazendo assim e ele está andando ao contrário. Está claro esse osso ou não? Esse efeito cooperativo só aparece com alta população de partículas. Na engenharia química, a gente tem mania de colocar esse efeito de população de forma errada. Por quê? A gente pensa em fluido. Então, a gente resolve o problema para uma partícula isolada, por exemplo, a equação de a equação de Stokes, por exemplo, que a gente usa para viscosidade, em físico-química a gente mede viscosidade, né? Equação de Stokes. Uma partícula isolada e diz que o efeito da população muda algum efeito de campo, muda a viscosidade do fluido, muda algum diabo desse efeito de campo, certo? Não é verdade, depende do sistema, o efeito de população muda o fenômeno, certo? Nunca vai ser descrito com a resolução de uma partícula isolada. Está clara a ideia? Então, existem vários, pode circular quem quiser, olhar, existem vários fenômenos que a gente precisa descrever de forma diferente. A gente precisa colocar a física do problema e descrever de forma diferente, certo? Mas esse é um problema complexo, que a gente quer descrever o escoamento de um silo, por exemplo. Como é que a gente vai descrever o escoamento de um silo resolvendo a equação de Newton para cada partícula dessa? É? Primeiro, será que se eu pegar a equação de Newton e colocar para cada partícula, descreve esse fenômeno? Essa é a primeira pergunta. Será que não? Vamos ver. Então, que a gente vai fazer? Colocar um campo de força dissipativo aqui, certo? Como a gente espera. Um dos parâmetros é um parâmetro de restituição. Então, se a gente pegar uma partícula dessa e jogar no chão, o quanto ela voltar, a gente sabe qual é o parâmetro de restituição. Certo? Da elasticidade do choque. Certo? E existem alguns parâmetros de atrito. Então, tem atrito tangencial com a parede e atrito tangencial entre as partículas. Atrito tangencial é extremamente importante para esse tipo de fenômeno. Certo? E aí eu não vou descrever aqui o campo de forças, porque essa não é a ideia, mas eu vou, a ideia é... Olha só, a gente está colocando partículas e essa que é a solução da equação de Newton com atrito desse sistema, parecido com esse sistema. Você pode ver que com uma população baixa de partículas, ela segue o movimento da caixa. Tem uma concentração tal que ela para e tem uma transição de fase e ela faz um movimento inverso ao movimento da caixa. Certo? Isso aqui são equações de Newton, normal e corriqueira. Só que isso é um dissipativo. Certo? E a gente acha que com isso a gente pode descrever alguns fenômenos. Por exemplo, existe um fenômeno legal que não sei se dá para enxergar direito, porque o cara não fez uma filmagem muito boa. Isso aqui é a filmagem no Caltech. O cara esqueceu, ele está aparecendo no final do vídeo ali. Ele esqueceu, ele está aqui, ó. Ele sai na filmagem. Mas a ideia aqui é um silo com dois comportamentos bem diferentes. Um silo vibrante, né, com vibrações, vibrante parece outra coisa. Um silo com vibrações laterais e um silo parado, certo? No silo sem vibração nenhuma, claramente o sólido escoa neste sentido.
flutuamento sólido das partículas são neste sentido, tá certo? Com vibração lateral, o escoamento é exatamente o inverso, o escoamento é neste sentido. Ó, forma um platô aqui, ó. Ficou claro isso ou não? A característica dinâmica do escoamento é completamente diferente. Será que a gente consegue descrever isso com equações de Newton direto? Certo? Esse é um problema bem mais complexo. Eles entendem dinâmica de partículas e não publicaram, só publicaram o experimento. A gente acha que o que eles fizeram em apenas 2D, e esse é um fenômeno 3D. Tem que colocar a terceira dimensão, né, necessariamente. Senão, não repete. E aí eu vou mostrar por quê. Plano primeiro 2D, olha só, em duas dimensões, aqui é com vibração, entrou já com o final, ó. Isso aqui é surpresa, surprise, deixa eu repetir aqui, não é para entrar o final não, mas, olha só, em duas dimensões, ele quebra, ele escoa em defeitos. Ele quebra estrutura, escoa um pedaço ali, quebra estrutura, escoa um pedaço, quebra estrutura, ou seja, a dinâmica é completamente diferente da dinâmica de partículas, que a gente espera. Certo? Necessariamente você tem que colocar a terceira dimensão, já que eu coloquei, não tem mais fazer aqui, né? Necessariamente você tem que colocar a terceira dimensão para ter um escoamento correto. Então, com vibração, que é a parte mais difícil, ele escoa realmente pela lateral. E com vibração, ó, vendo? Tem um platô, né? E ele escoa realmente pelo lado, certo? E não sei se é esse. E sem vibração, ele escoa nesse sentido. Tá certo? O escoamento é pro centro. Né? Então, a gente consegue descrever o escoamento de partículas. Para isso, a gente precisa colocar equação de Newton para cada partícula. Cada partícula tem 6 equações a resolver. Né? Porque tem rotacional. Certo? Cada parede é uma partícula, cada pedaço de parede é uma partícula nessa simulação, no programa que a gente fez. Na verdade, Charles, professor Charles Abreu, que desenvolveu isso, esse programa. Cada parede, pedaço de parede é uma partícula que a gente impõe o movimento. E cada partícula é uma partícula que a gente não mexe nela, ela pega o movimento das paredes e mexe do jeito que ela quiser. Certo? Mas tudo é tratado como partícula, cada pedaço, ou seja, é bem flexível no sentido que eu posso colocar a parede onde eu quiser, anteparo onde eu quiser, etc. Né? A gente estudou, por exemplo, escoamento de silos. Escoamento de silos também é um processo complicado. Quem não já usou açucareiro, aquele que a gente vira assim, entope, né? Tem um buracão enorme, a partícula desse tamanhozinho, mas entope. Por que que entope? Certo? Quando existe entupimento por partículas, você não pode fazer pressão. Tem que pegar rotor-router. Certo? Você tem que quebrar a estrutura. Se você fizer pressão, a pressão não vai para o sistema, a pressão vai para a parede, vai estourar o cano. Tá certo? Então, se você tiver entupimento com areia, não faça pressão, porque ela vai estourar o cano, não vai quebrar a estrutura. Tem que fazer rotor-router, tem que pegar, quebrar a estrutura do sistema para poder tirar o vazamento, né? Ou escoar aquele negócio. Ok?
Vamos voltar para... Eu acho que vou parar por aqui. Nós já tem uma hora já que estou falando. E eu tenho umas coisas aqui, mas acho que está na... Eu queria só... Eu vou pular. Pular a apresentação aqui. Eu queria só falar o seguinte. Quando a gente trata de múltiplas escalas, a gente tem uma consciência muito grande do que está fazendo, principalmente na engenharia. Claro, tudo, mas na engenharia em particular, porque a gente depois quer implementar um processo industrial e tem que tomar cuidado com o modelo que a gente está usando, certo? A gente está integrando escalas e a gente não tem necessariamente domínio sobre todos os fenômenos em diferentes escalas que estão acontecendo. Então, a pergunta é muito importante. E na ciência, eu acho que é também assim. A pergunta é mais importante do que a resposta. Certo? Se você fizer uma pergunta abestalhada, certamente tudo que você fizer é abestalhado. Não presta. Certo? Se você fizer uma boa pergunta, você tem chance de ter uma boa resposta. Certo? Mas a pergunta é tudo. Né? A pergunta é 90% do problema. Né? E aqui está o seguinte, a ideia aqui é, imagina uma vaca experimental, sem teoria nenhuma, sem modelo nenhum. Né? Seria só uma vaquinha bonitinha assim, certo? E se a gente fizer uma aproximação esférica da vaca, ela seria assim, certo? Então essa é uma vaca teórica com aproximação esférica. A questão é, depende da pergunta, você pode enxergar a vaca dessa forma, é uma vaca razoável, certo? Ou você pode enxergar a vaca assim, que não sabe o que é isso, certo? Porque depende da pergunta, não depende só da aproximação, se você fizer. Tá certo? Obrigado aí pela paciência. Só queria agradecer algumas pessoas. Parte que eu mostrei aqui foi a tese da Lívia, que está em Yale. Já saí do Yale, esqueci de corrigir isso. Lívia está na Alemanha, pós-doc na Alemanha. Fabrício, que está na Petrobras, e Eduardo Lima, que está na Universidade Estadual do Rio de Janeiro. E tem colaborações com Vladimir, Verônica, Márcio Cardoso, daqui, com Charles Rubber, que é da Unicamp, está aqui na UFRJ, de volta, Márcio Nelli, Evaristo, Márcio Paredes e Rodrigo Reis, e tem a colaboração internacional Marcelo Castier, que está no Texas A&M, Catar, John Prant, Stanley Sandler, Matias Bostrom, Barry Nihan e Werner Cornes. Obrigado.